mais de 8 mil metros quadrados de ciclovia, nova pista de skate, manutenção das quadras de areia, construção de portais nas saídas da ciclovia, plantio de mais de 100 mudas de árvore. E aí, pessoal, estamos aqui no Parque Vicente Benega, aqui em Tarumã, e a gente está mostrando aqui, ó, o Orgulho Tarumã, e vamos dar uma andada aí, beleza? Se você achou o canal aí, se inscreve, deixa um like e comenta aí, vamos andar aqui, vamos lá conhecer a pista, mostrar pra vocês aí. Olha que legal, tirei uma foto ali. Ô tio, vamos lá, ô. Vamos lá, ô. Todo dia ele vem aqui de manhã. Tá vendo? Aí, olha os tio que eu arrumo aí, tá vendo? Aí, pessoal, a pistinha aqui, ó. Pistinha de skate aqui. Aqui eu acho que eu andei nessa pista aqui, foi em 1997, a última vez que eu andei aqui, ó. Ó, pessoal. Parquinho, as criançadas brincando aqui. Tá agotado aí. Olha quem que eu achei aqui aí. Dá um tchauzinho aí, Gisele. Minha prima aqui, o Marquinhos aqui curtindo com o filho ali. E vou mandar mais aí. O que você tá fazendo aí, prima? Eu tô fazendo um castelo de areia. Castelo de areia? Ah, é? Esse aqui é o Arthur, meu priminho. Aqui, ó, ele tá brincando aqui na área de lazer. Você vai gravar pra sair no YouTube do primo? Sim. Depois você vai ver, né? Qual canal que você vai sair? No canal do Pinguim? É. Ah, então é isso aí. Fala, e aí, pessoal do canal? Pessoal do canal. É isso aí. Continua lá brincando, Arthurzinho. No Parque Vicente Benelli. Vamos aqui na portaria, vamos entrar aqui, mostrar pra vocês. E vamos dar uma voltinha aqui, né? Já passando na pista de bicicleta, nas coisas. E tem de usar máscara aqui pra conhecer o parque. Vou mostrar mais pra vocês aqui, ó. Aqui aí, a entrada, né? Aqui é uma das entradas, né? Ali zero. Olha, tem acesso a portador deficiente, que legal, hein? Aqui tem um mapinha para vocês verem. E ela vai mais até lá embaixo, olha que legal. Mapinha, meu tio lá. E ela vai até lá embaixo, lá são 2.000 metros. E lá embaixo tem um lago. Vamos. Achou os macacos aí já? Já achou os macacos aí já? Aqui tem uns macacos, onde eu passei aqui, ó. Tinha um punhado, menino. Tô vendo dois agora. Só dois. Aqui é um dos portais, vamos lá. Eles estavam aqui ontem, depois eu vou colocar no vídeo pra vocês verem. Aqui é o final, 2.000 metros. Olha lá. Olha que legal aqui, ó. Então, e ontem eu vim aqui, tinha um punhado de macacos. Vou colocar aqui pra vocês verem, eles estavam aqui, ó. Que legal aqui, ó. Vamos andar mais. Vou deixar você louco. Você ah, deixa... aqui é o mapa da... É. Aqui, ó, tá vendo? Aqui onde a gente estamos aqui. É isso, aqui, a gente passamos aqui. Aqui é a piscina pública. Aqui são as quadras. Tem uma, duas quadras, tem duas de areia. Aqui é onde que eu passei, que estava meu sobrinhozinho. Aqui, passei aqui. Aqui eu não fui mais, mas ela dá a volta até aqui, ó. E ela dá a volta do outro lado da prefeitura, em volta do lago. Vem até aqui, e aqui onde nós estamos. Vamos lá, vamos até no portal aí e encerrar o vídeo. Ó, essa placa aqui é a placa de recuperação, despoluição do rio aqui, ó. As famílias vêm pescar aqui. Tem mais um pessoal ali. E a prefeitura vai fazer a revitalização do rio aqui, que já tem muitos peixes aí que já jogou. A prefeitura é do outro lado lá. Olha lá, tá vendo? Do outro lado é a prefeitura. O pessoal pescando aqui. E vamos continuar andando aí. Vamos lá, vamos conhecer aí. Legal aqui, ó. Churrasqueira aí pro pessoal fazer, só que tá interditado. Devido à pandemia e o distanciamento social. Já andamos aqui. E vamos descer mais um pouquinho até lá na frente. E aí, pessoal, vamos lá. Fiz uma caminhada boa aí, agora a gente vai
encerrar o vídeo aí, olha o tanto de gente aqui, ó, que vem no parque. Vamos encerrar o vídeo aí no carro aí, beleza? Vamos lá. Aí, ó, tem uma piscina aqui, essa piscina é pública, tá vendo? Só que tá fechado por causa da pandemia. E aqui é um restaurante que tá fazendo. É do Silvão, né? É do Silvio, né, tio? É da prefeitura, Lucas. É da prefeitura. Esse aqui é o quadriciclo do meu amigo, Fião. Aí, ó. Tem uma quadra coberta aqui também, ó, pra bater uma bola. É. E aí foi o Oscar aí, prefeito aí. Olha o menino. Nossa. Pulou. Não foi nada, não. Foi nada, não. E quase rachou a cabeça, mas não foi nada, não. Olha que da hora o pessoal batendo a bola ali. Atleta, Valdir. Olha, aqui tem uma... Aqui tem uma área pra fazer exercício. Só cara, o pessoal gente. Aí, ó. Ô, Claguinha, dá um tchau aí, primo. É, ó, pessoal, minha prima tava ali. O pessoal tá aí curtindo aí, ó. Meu sobrinho tá lá embaixo, lá. Aqui é um parquinho, aqui legal. Uma quadra de areia e um parquinho aqui para as garotadas, tudo brincando no parquinho. Ó. O pessoal tudo. A Gisele tá lá ainda. Tudo curtinho, cara, garotada. Aí, ó. Portal Arapongas, sem parque, sem de beira. Mas ele dá a volta. Vou mostrar ali a parte de baixo para vocês, até onde que ele termina. Tô com o motorista aqui. Olha o outro portal aqui, aqui é o Portal Itália, Parque Vicente Benelli. Vamos descer. Lá embaixo é a Fonte dos Sonhos. E aqui tem esse lago aqui. E tem uns banquinhos aqui embaixo aqui. E dá pra ir andando aqui, ó. Dá pra andar. Ali tem um jardinzinho, um jardim lá. E dá pra andar. E a gente vai beber uma água aqui. Beleza? E aí, pessoal, bebi uma água aqui, ó, com o meu tio aqui já, tio Renato. E aqui a fonte aqui, ó, que legal. E eu vou encerrando por aí, beleza? Espero que você tenha gostado do vídeo aí. Conheceu aí o Parque Vicente Benega aqui em Tarumã. Alguns lugares aqui. E a gente vai encerrando o vídeo aí, beleza? Se inscreve no canal aí. Aqui embaixo, aqui, vermelhinho. Deixa um joinha. E comenta aí o que você achou da cidade aí, beleza? Até mais. Até o próximo vídeo aí. Iluminação de LED em toda a extensão da ciclovia.